E olha, a cidade de Uauferrais, que fica aqui próximo a Picos, está isolada após o transbordamento dos dois rios que cortam o município desde a última sexta-feira. A rodovia estadual Jandira Gomes, que liga a cidade a Santa Cruz do Piauí, está interrompida após a cheia do rio Itaim. Já a cheia do rio Canidé impede a travessia entre o município de Uauferrais e Santo Inácio do Piauí. Segundo os moradores da região, não há uma ponte que ligue os municípios, sendo existente apenas um acesso popularmente conhecido como passagem molhada e que, por conta das chuvas na região, não consegue dar vazão para o volume de água do rio. Procurada, né, pela nossa equipe de produção, a assessoria da Prefeitura do município de Uauferrais nos informou que o prefeito Guilherme Maia já providenciou uma canoa motorizada para ajudar no deslocamento daqueles que necessitam ir e vir ao município.